Ramires recebeu na área, tirou do goleiro! Gol! Do Barça! O Ramires vai pra galera! Vai pra torcida da Onça! Que festa faz o torcedor do Barcelona! Ramires! O mais experiente, um dos craques desse time, um que tem uma representatividade muito grande. Apoio Caixa, BYD, Bet Nacional, Embasa, Bahia Gás, Governo do Estado, Bahia.